Você achou que eu ia falar de fumo hoje? Achou errado, otário. Hoje eu vou falar do Narguile Elnef Smith Oduman. E hoje estamos aqui com este setup, com este lindo alumínio da Predator. Rar, rar. O Sihoshi maravilhoso da ProRuka, na cor branca rajante, que esse branco tá brilhantíssimo. Com esse lindo dourado, 24K, mas eu acho que é 12. O Kaking não está aqui hoje conosco, mas está em nossos corações e está no sorteio que está rolando na nossa página do Facebook. Então corre lá para ficar por dentro do nosso sorteio da piteira. Alcançamos 300 inscritos e estamos lá. Para você poder ser o lindo ganhador, é só seguir passo a passo do que vai estar escrito lá. E é moleza. Ganhou a piteira, você vai escolher a cor, vou estar enviando ela para você. E é isso aí, cara. Felicidade total. E olha essa camiseta aqui. Olha essa camisa. Eu não sei que bicho é esse aqui desenhado, eu não sei. Mas ele é da hora. É o Akuma, bicho. É o Akuma. É. Parece o Akuma, né? Do Samurai Jack. Era Akuma do Samurai Jack? Era, não. O bichão era Akuma, acho. Cara, comenta aqui qual que é o nome do vilão do Samurai Jack, que não sei se é Akuma ou se é. Então, para os mais experientes, diga pra mim o nome correto dele. Mas me lembra ele. É que ele era mais... Era feinho, né? O desenho, era muito quadradão, simples, né? Era mais simples. Mais simplão, mas se fosse meter ele no 3D, ia ficar assim. E... É da Hair. Que eu descobri que é Air, na verdade. Air? Air, porque é de herdeiro. Então é da Air. Essas lindas camisas da Air. E, por final, nosso querido narguileiro que hoje nos presenteou com esta belezura, lindeza de Elnef Smith Oduman. E o carvão, não podemos esquecer dele. Coco Beast X Zagonal. Assiste até o finalzinho esse vídeo aqui. Vou estar explicando sobre esse lindo setup aqui, ó. Sobre esse argile. E se você curtiu, achou bacana, achou legal tudo que eu falei sobre ele, vou deixar o link aqui na descrição para você entrar no site lá do Narguileiro, correr lá para comprar o seu antes que acabe os estoques. Da Elnefs ter dado essa fusão com a Oduman. Mano, a Elnefs tem uns argile bonitinhos. Tão enrustado assim, da hora, todo bonitão, só que são todos feitos à mão, acho, né? Bem trabalhados. Tem aqueles defeitinhos ali, defeitinho aqui, mas é tipo, é o que deixa ele bonitão. É o que dá o clean nele. E o Oduman, eu acho que eles trabalham mais com argilis de vidro. Até onde eu sei, onde eu conheço, vai minha experiência. E não sei se você já conhece alguns, tem um que forma tipo uma água viva em cima e forma um triângulo embaixo. É o N5, se não me engano. E tem mais vários outros modelos. Então eu acho que o Oduman, ele trabalha mais com o argila inteiro assim de vidro. E aí ele juntou com a Elnefs pra trazer um pouco da... Sei lá, mano, porque ele parece mesmo só um Oduman. Eu não sei onde tá a Elnefs aqui. Foi junto com a Elnefs de Otávio. Não sei qual é a da Elnefs aqui. Tá aqui, o Nef deve fazer parte do respiro aqui, a parte que encaixa na base. Porque a base é praticamente o argile junto com bem pouquinho da Sten. É mais base do que Sten. Aí forma essa beleza aqui. Bom, vamos falar um pouquinho dele desmontado? Você acha? Cara, ele desmonta a ponta, aí sai o prato, sai o encaixe do prato com a ponta. Tem, embaixo do prato tem esse encaixe que junta junto com o vaso. E na ponta, vai dar o stem, tem o difusor. E se você preferir puxadas mais pesadas, com mais barulhos, você pode tirar ele. Se não, você deixa ele. Eu prefiro bem mais com o difusor. Faz menos barulho, não dá, ele não fica fazendo assim. E fica na dele boazinha assim. Você quer só dar uma fumadinha sem fazer barulho? Tá aí, perfeito assim. Vem uma base de madeira bacana, que acho que é... Fica melhor pra você ter uma segurança maior com ele. Sem a base, acho que fica mais fácil dele tá tombando. E embaixo da base, você encaixa uma luzinha de LED, que dá um contraste mais da hora, mais maneiro. Cara, o respiro dele é com uma bolinha de plástico, acho bacana isso, porque ela acaba não enferrujando, é mais leve na hora de soprar. Se bem que ela tá de lado, então acho que mesmo se fosse de metal, não teria influência se ela fosse pesada ou não. Uma coisa que não tá aqui, que eu tirei, é a mangueira. Depois vou falar por quê, mas vem com uma mangueira também e vem com a piteira. Bem gravado nela aqui, ó. É o Elnef Smith Oduman. Agora é a hora do quadro Pontos Fortes, Pontos Fracos. Solta a vinheta aí, Silveira. Bom, pontos fortes. Magia, né? Magia. Só magia, pô. Top, Rogerinho. Não tem um Hadouken, não tem nada xoxo no filme, não. Ponto forte dele. Eu acho que ele é um argile bacana pra você conseguir colocar uma coisa dentro dele, assim, uma fruta. Ou eu mesmo aqui, como eu coloquei, ó. Eu coloquei uma cenoura, um pouco de... tomate
e um pouco de repolho roxo. Deu um contraste bacana o repolho roxo. É que o ruim dele é que ele aqui, ó, ele é jateado. Então você acaba não conseguindo ver direito as coisas que você coloca dentro. Mas pra ele ser assim um arguilho de vidro da hora, fica legal até você colocar as coisas. É que eu coloquei coisa muito pesada, tipo uma cenoura inteira. Então quando você coloca umas coisas mais leves, ela fica balançando assim, aí dá um bagulho mais da hora. Ainda mais com a iluminação embaixo, fica show de massa. O ponto bacana também é da luzinha, dá aquela diferenciada, que é chegar naquele rolê, ostentando. Mano, olha o meu Nargs, ele brilha. Então você vai lá, chega, acende a luz, saca da luz rajante. A galera vai falar, uou! Que viadão bonito, hein? Tem um controlezinho também pra você poder mudar a cor do LED. Se quiser deixar só uma cor, que deixar ele brilhante, como você quiser. O LED é composto por 3 pilhas palitos. A pilha não acompanha o produto. Mas uma coisa boa nele que eu achei aqui é que a base dele é borro. Até onde eu sei, as bases boêmias são feitas de cristal e tem os seus detalhes banhados a ouro. Então eu acredito que essa base seja de cristal e esses detalhes aqui sejam ouro, banhado a ouro, sei lá como que faz essa porra, mas dizem que isso aqui é ouro. Se realmente toda boêmia for isso, mas a base é boêmia. Se boêmia for isso, tem tudo isso nessa base. É um arguile que tem um fluxo bom, não é pesado, não é médio, ele é até excessivamente leve. Não sei se ele chega a ser tão leve quanto os que a gente tem hoje aqui do Tado, mas ele é bem leve perto deles também. Então não fica pra trás se você procura alguma coisa bem leve de tá puxando. Esse arguile, tipo, se você procura aquele diferencial, tá aí. É um arguile diferente dos que a gente tem aqui. Tanto que é um arguilho que vem de fora, né? Então realmente vai ser diferente. Mas até lá fora fazem cópia, né? Então não sabemos o que pode vir. Mas, mano, é um arguilho bonito, é bom. E, mano, é bonito de novo. Porque eu achei ele realmente extremamente lindo. Então se você quer dar aquela diferenciada hoje, tá aí esse arguilho, ó. E ele não é muito grande, ele é um tamanho médio, acredito. Então ele fica, tipo, fácil pra você levar nos lugares, se bem que tem o perigo dele ser inteiro de vidro, então tem esse perigo de tá quebrando. Mas se você cuidar, tomar cuidadinho com a base, o resto fica fácil de levar porque ele se desmonta todo, então também é um ponto positivo pra ele. Então a base, eu acho que ela é fácil de limpar também, porque ela é, tipo, uma reta só, tá ligado? Então se você tiver aquela esponjona mais grossona, velho, você taca ali dentro, rodou, já limpou ela inteira. Vou dar uma dica aqui pra vocês, joga um pouquinho de água e arroz. Se não tiver arroz na sua casa, sal grosso. Se não tiver sal grosso na sua casa, areia. Então você pega lá, joga um pouquinho de água no arguile, enche tipo isso aqui assim, ó, ou isso. Não precisa ser muito. Joga um dos três ingredientes que eu falei, tampa em cima, velho, e chacoalha. Com isso o sal, o arroz ou a areia vai ficar raspando na lateral e vai começar a tirar a sujeira que tem em volta e vai raspar e vai tirar, Quando você jogar tudo fora vai estar limpinho. Então eu acho que ele é bem fácil de se limpar. Se bem que ele é um pouco pesado, então você tem que tomar um pouco mais de cuidado. Cara, agora os pontos fracos. Vou começar pela piteira. Eu não gostei muito da piteira, eu achei ela muito pesada. Achei muito pesada mesmo, perto das que a gente tem hoje aqui no nosso mercado. Ela desosqueia. Ó, sai aqui. É bom pra limpar, porém com isso ela fica muito pesada. Mas também não é nenhum problema caso você compre ele. Ela vem, mas você não é obrigado a usar. Você pode usar qualquer outra mangueira. Tô usando pra poder mostrar pra vocês. O silicone que vem nela não é nada comparado com o que a gente tem aqui hoje no nosso mercado. O silicone que vem nela é bem fino, então acaba restringindo um pouco o fluxo dele. E eu achei ele bem bosta. Tanto que a minha eu acho que eu joguei fora, porque eu preferi muito mais usar uma da Hookah King que eu tenho aqui. Até combinou a clear com a base. A que vem é branca e deu certinho. Caso você não tenha nenhuma de silicone, não gostou da que veio, você consegue encaixar também em qualquer outra mangueira. Só que elas são mais finas, então talvez você precise passar um pouquinho de veda rosca aqui, encaixar, mas encaixa tranquilamente. Mais um ponto fraco. Ele não é um arguile dutado. Então quando eu sopro, ó. É um arguile difícil de limpar a base. Porque se você pode ver aqui, eu sopro, ele vai reto direto no respiro, então ele não dá aquela baixada na fumaça, não sopra lá embaixo e limpa direto o vaso. Eu tenho que soprar muito mais do que os arguilhos que são dutados. Mas é uma coisa que, tipo, você precisa dar um sopro no arguilho dutado, só que você dá 2, 3 suave e já limpou também, não é nada de outro mundo que vai te atrapalhar na sessão, que vai falar, caralho, que arguilho bosta. Não, não tem toda essa necessidade, você assoprou, deu aquela puxada e falou, não, já dá pra fumar, não precisa limpar o vaso inteiro. A maior função do respiro não é limpar só o vaso, é resfriar o roche. A água dá uma descidinha na hora que você sopra, porque ela desce, porque ela sobe um pouquinho no duto. Então nessa subidinha, sobe o ar e acaba dando uma resfriadinha no roche.
Então, conforme você vai fazendo bastante isso, acaba esfriando um pouco mais o hot se ele estiver dando aquela queimada. E também troca a fumaça que tá queimada no vaso, você não consegue estar fumando, que você fica tossindo. Um pouco de cultura aqui pra você. Mas um outro ponto fraco dele também, junto com o respiro, é que se você sopra muito forte, de uma maneira excessivamente desnecessária, vai subir água. Então é só você soprar com calma assim, ó. Não precisa de nada demais. Dá pra soprar tranquilamente, dá aquela sopradinha média, não dá aquele estouro. Que não vai subir água, você não vai ter problema nenhum na sua sessão. E acho que acredito que o último ponto fraco dele seja o prato, mas... Pra você pode não ser, pra mim pode ser. Eu prefiro pratos com a beirada mais arredondadas e um pouquinho maior. Caso você tá lá fumando, o carvão cai, ele pode bater aqui pelo prato ser pequeno e cair no chão, porque a beirada também não é tão arredondada. Quando a beirada é mais arredondada, é mais difícil da cinza cair na hora de você bater, ou na hora que bater um ventinho assim, ela acaba batendo na quininha do prato. Então esse é o, acho que é o último ponto fraco que eu acho dele. Mas então, se você vê todos os pontos fracos que eu falei, não interferem em nada na hora de você fumar. É um arguile bom, tem um fluxo bom, é bonito, tem LED. Quem não gosta de arguile com LED? Brilha. Ele brilha da cor que você quiser. É um setup bonito pra você deixar, mesmo se não for usar tipo na sua coleção, se você fizer coleção. Então fica muito bacana de você ter ele. Eu não uso muito, comprei mais pela minha coleção, mas às vezes assim, fala, caralho, quero fumar no arguile que brilha. Por mais que tenha os seus pontos fracos, tudo você consegue estar arrumando nele, em questão da mangueira, do silicone, a piteira, o prato, você pode até colocar um outro em cima, acredito, um maior, se você preferir. Mas dá pra bater no prato também, não dá problema nenhum. É porque eu costumo fumar 5 roches em um arguile e depois lavar ele, aí começa a acumular aquela caralhada de cinza, aí começa a cair no chão, minha mãe fica putaça da vida, né? O único ponto fraco mesmo, que não tem onde arrumar, é porque ele não é dutado e o respiro que não é muito forte, mas em questão do respiro, pra mim tá de boa, consigo fumar tranquilamente assim. Então o maior problema dele é que ele não é dutado, mas, já falei, dá pra fumar tranquilamente, não precisa soprar uma caralha pra tirar toda a fumaça do vaso. A nota que eu daria pra ele, um 9.27, dromedários. Falei uma pá de defeito, porém... Eu não achei esses defeitos ruins. São defeitos fáceis de ser consertados. Então eu dei um 9 por conta dele não ser dutado e por conta do respiro não ser tão bom. Porque em questão de mangueira e questão de silicone, são coisas bobas que eu consigo resolvi aqui. Eu peguei a piteira pra mostrar pra vocês a piteira que vem, mas poderia estar usando qualquer outra piteira mais leve. Poderia estar usando a New Prince, muito mais leve e acho mais bonita também. Então, são coisas fáceis, a não ser que você queira o setup do jeito que ele vem. Então, aí a nota seria um pouco melhor. Eu tô dando a nota 9, em consideração que eu achei que é fácil de resolver os problemas que ele tem. Entendeu? Perfeitamente. Tá bom. Salve, Truta Rolion. Tudo bom? Assim, ó. Deixa eu te ensinar a tocar assim, ó. Como que faz? Sim, assim, ó. Hang loose. Hang loose? Aí, ó. É o toque do bruxo. É o toque... Que gostoso! Então, meu caro Rolion, estamos aqui hoje para dizer mais uma vez para nossos amigos telespectadores para se inscrever no nosso canal, apertar no sininho, dar like no vídeo, entrar na nossa página do Face e curti-la, porque lá vai estar rolando a promoção da nossa linda piteira New Prince. Já tá rolando a promoção, então... Atingiu os 300 inscritos! Então 320 já, Rolando. 320? Tava 320. Meu Deus, Sakamoto, toma cuidado que aí tá chegando. Não fica ligeiro aí. Abre o olho, japonês. Abre o olho. Eu queria pedir pra rapaziada pra eles ativarem o sininho e compartilhar com a rapaziada, porque o YouTube tá sacaneando todo mundo de arguile. O YouTube não gosta de narguileiro. Não, ele restringe o conteúdo, ele não mostra. Então se você ativar o sininho, você vai saber toda vez que sair vídeo. Então clica no sininho, vai custar nada pra você, porra. Então clica no sininho que vai receber uma notificação lá, ó. Saiu vídeo novo. E é sempre vídeo show de massa. Show de massa. Lindo de se ver. Então não se esquece, se inscreve, curte, dá like, compartilha. E faz o que você quiser também depois. Exatamente. Eu só te peço isso. E deixa um comentário bacana aí pra nós. E conta se você tá gostando. Se não tá. E o que, que você ia gostar de ver aqui. Quiser alguma coisa nova, falar aí, a gente busca, traz pra você. Novas experiências, se você quiser.
Só falar, que nós faz de tudo. Isso, e teve a galera perguntando do Contra. O Contra? O Contra tá pra sair, tá vindo um Contra maneiro aí, hein? Isso, ele vai sair logo menos. Vai vir um Contra radical, cara. É que o Contra depende muito da agenda. A agenda é meio lotada, né? Desse pessoal. Os participantes. Esses participantes famosos que temos hoje no mundo narguile, né? Exatamente. É muito difícil alinhar as estrelas. Mas quando elas se unem, brilha igual um sol. Ih, meu nariz tá pra dentro. Tava engraçado, por isso não falei nada. Então vou deixar. Então é isso. Não se esquece de curtir, de se inscrever, de compartilhar, de dar like, de entrar na página, de concorrer à promoção, de tudo isso que tá rolando aqui conosco, com vocês, com nós. Exatamente. Vou te pegar. Essa é a galera da avião. Se liga agora nessa nova onda.